Olá! A necessidade do isolamento social tornou a internet a principal ferramenta de trabalho e de lazer do brasileiro. Aliás, no mundo todo. Para falar sobre a qualidade da internet e nos dar dicas de uso, o Alesp Conecta de hoje recebe o especialista em sistema da informação, Josney Rodrigues Lara. Josney, seja muito bem-vindo à Rede Alesp. Olá, Melissa, obrigado pelo convite. É um prazer estar aqui com você. Josney, para começar, vamos falar sobre a qualidade da internet do Brasil. A qualidade que temos hoje, disponível no Brasil é compatível com esse volume de trabalho home office que a gente vem sendo obrigado a ter? Melissa, em primeiro lugar, é importante destacar que a pandemia pegou todo mundo de surpresa. Com o isolamento social, assim, a gente nos vimos obrigados a mudar toda a nossa rotina, não é mesmo? Fomos obrigados a mudar a forma de se relacionar com amigos, a forma de se relacionar com os parentes, mudanças na forma de estudar, na forma de trabalhar. Parece que todo mundo ficou virtual do dia para a noite. E esse assunto que você está colocando é muito importante, porque no mundo virtual, o combustível é a internet. Então, assim, quando a gente fala da qualidade de internet, é importante destacar que tudo começa com o tipo de internet e também o plano que a pessoa tem contratada com as operadoras de internet. Então, alguns tipos de internet existentes. A velha e lenta internet discada, eu posso destacar a internet via cabo, internet via Wi-Fi, a internet via rádio, existe a internet via satélite, internet via fibra ótica, que hoje em dia é a mais comum, e também aquela famosa internet de bolso, que é a internet móvel, comum hoje nos telefones celulares. A mais comuns hoje usadas de forma doméstica, com certeza, é a fibra ótica e a internet móvel de celular. Importante destacar também que para cada tipo de internet, precisa ser contratado um plano de internet e com uma operadora de internet. E esse plano é que vai definir a velocidade que a sua internet vai ter, e a velocidade vai depender da demanda e da necessidade de cada pessoa. Então, a qualidade vai depender muito do serviço oferecido pela operadora de internet. Mas voltando lá à sua pergunta, sem dúvida que devido ao aumento do número de pessoas em home office, o consumo de internet nas casas das pessoas virou uma preocupação constante das operadoras e também das agências reguladoras. Eu estava lendo um artigo algumas semanas atrás em que a Anatel apontava que logo após 3 semanas de confinamento, né, do primeiro caso de Covid no Brasil, a internet doméstica já estava sofrendo picos de acesso em horário bem mais cedo que o normal. O pico de acesso, para se ter uma ideia, antes da pandemia, era sempre entre 20 e 22 horas. Agora começa pela manhã e vai tarde adentro. Mas eu não acredito que haverá, assim, por um colapso da internet, até porque a infraestrutura de internet no Brasil tem crescido de forma significativa e sempre estão atualizadas e sofrendo melhorias. Tem também a questão que a infraestrutura da internet é construída de modo a oferecer muito mais capacidade do que os consumidores precisam. Por exemplo, quando as empresas fazem uma nova rede, elas mensuram qual é o tráfego normal daquela região e sempre acabam criando o dobro da demanda. Tá bom? Josney, quem vive em condomínio tem uma dificuldade maior para partilhar essa internet? Olha, depende de alguns fatores e escolhas. A gente costuma falar que tudo que é compartilhado já fica um pouco mais complicado, né? Nem sempre a necessidade de um vai ser a necessidade do outro. No entanto, quando a gente fala em condomínio, o síndico deve pesquisar e refletir bastante antes de se posicionar acerca do tema. Deve levar questões e deixar bem claro, por exemplo, quais são os benefícios que esse investimento vai trazer para o condomínio, quais são os contras e que mudanças estruturais precisam ser feitas para adequar o projeto. Então, assim, a minha sugestão é um estudo prévio das necessidades de cada morador e saber investir na melhor solução. Sugiro, nesse caso, a contratação de um especialista em redes de banda larga. Esse especialista pode fazer toda a diferença no desenvolvimento e na instalação de um projeto mais eficiente. Assim, outro ponto importante
posso destacar é a escolha do tipo de internet que vai ser contratado. Em caso de condomínios, o aconselhável seria, sem dúvida, por exemplo, uma internet de fibra ótica, ao invés de uma internet por cabo, por exemplo. Uma vez que a internet por cabo, é recomendado que o cabo não ultrapasse uma distância de 100 metros. Acima disso, começa a perder a qualidade de velocidade e fica comprometido. Já a fibra ótica não tem esse problema. Independente da distância, a qualidade vai chegar em todas as casas ou em todos os apartamentos, é a mesma, né? A velocidade é a mesma. Então, além de entregar uma internet com mais velocidade. Josnei, acho que uma das maiores dúvidas que as pessoas estão tendo aí, que estão nos assistindo, é quais os equipamentos básicos para a gente usar para ter uma transmissão bacana, para fazer lives, para trabalhar, para estudar, quais são os equipamentos básicos? Tá, Melissa, deixa eu ver se eu entendi a sua pergunta. Não tem internet hoje e preciso trabalhar com home office. E você quer saber por onde começar isso, por onde que as pessoas podem começar, correto? Isso, Bem, é bem tanto tranquilo. para a Pois infraestrutura não? da internet, tanto para a infraestrutura da internet, quanto o que que ele precisa mesmo, o que que ele deveria contratar. O senhor falou muito sobre a questão da fibra ótica aí, do tipo de internet, o que que ele deveria contratar e quais equipamentos ele pode ter aí para fazer uma boa transmissão. É bem tranquilo. Primeiro vai precisar contratar uma operadora de internet que ofereça os serviços de banda larga. Aí eles vão disponibilizar um técnico para ir até a sua casa. Esse técnico é quem faz toda a instalação da rede. Depois de feito a instalação, você vai precisar de um modem e um roteador. Hoje em dia, as próprias operadoras de internet estão disponibilizando esse equipamento e quanto serviço estiver contratado com eles. O mesmo técnico que fez a instalação da rede, ele é apto hoje a configurar o modem e o roteador. Então, todo o processo é bem rápido e é de ser feito, e o técnico, antes de ir embora, deixa seu computador totalmente funcionando, com acesso à internet e toda a internet funcionando. Josnei, a qualidade dos cabos, do roteador, do modem, influencia na internet do consumidor? Por exemplo, eu aqui na minha casa tenho um roteador de 450 mbps. Isso é bom ou é ruim? É ótimo. Ele sim faz toda a diferença, com certeza. Lembra que eu comentei um pouquinho ali, na perguntas anteriores ali sobre a diferença de conexão da internet por cabo convencional e o cabo chamado UTP, né, que é aquele cabo azul, e a internet de fibra ótica. No cabo azul, por exemplo, nesse cabo mais comum, a conexão é mais lenta e tem um limite de distância também de 100 metros. Acima disso, a velocidade ela vai ficar comprometida. Já a internet de fibra ótica processa informações na velocidade da luz, o que é bem mais rápido, além de não ter problemas com o cabo e nem a distância do cabo, né? Sobre os modems e os roteadores, existem equipamentos com antenas maiores, que é o caso desse que você comentou, que permite um alcance maior. Se você tem internet na sala, por exemplo, está com problema de uma conexão lá no quarto, trocar o roteador por um de antena maior já é uma ótima solução. Só para a gente completar esse assunto, o repetidor também é indicado ou não? Assim, o repetidor, ele sempre vai perder um pouco da qualidade da internet que chega. Então, porque como que funciona? O roteador, o wireless, ele vai estar transmitindo a informação para o roteador e o roteador vai estar roteando esta informação. Então, a informação, os aparelhos que estão conectados no roteador, ele tende a perder um pouco da qualidade da internet. Mas para longas distâncias, para você não ficar sem internet, sim, é uma ótima opção. Ok. Josnei, em casos de duas, três pessoas no home office, além das crianças estudando, tem condições? Como que dá para manter uma boa conexão aí? Tem condição de manter uma boa conexão com tanta gente numa rede só, às vezes uma rede doméstica? Dá sim, Melissa. Se a demanda é maior, o primeiro passo é aumentar a velocidade da internet com sua operadora. Depois, conversar com eles, expor a sua necessidade, com certeza vão indicar os melhores equipamentos para suprir a demanda, né?
A gente realmente, nesse momento de pandemia, estamos dois, três pessoas trabalhando em home office, as crianças estudando, tendo aula online. Quando não estão estudando, estão no Netflix. Hoje todas as TVs são conectadas. Então, assim, se você passar essa demanda para sua operadora, eles com certeza têm técnicos que podem fazer um estudo e indicar, sim, a melhor, as melhorias para conforme a sua necessidade. Jornei, as empresas, muitas que oferecem internet no Brasil, também oferecem lá fora, né? E aí, assim, o serviço oferecido para o brasileiro é o mesmo que tem lá fora? É a mesma qualidade, a mesma velocidade? Infelizmente não, sabe, Melissa? A velocidade da internet no Brasil, ela melhorou muito nos últimos anos, mas ainda há um longo caminho até alcançar o padrão de outros países mais desenvolvidos. Foi divulgado agora, no final do ano passado, um ranking mundial dos melhores países com velocidade de internet. O Brasil ficou em 88º no ranking mundial. Ou seja, existem 87 países melhores que nós em termos de qualidade de velocidade de internet. Vamos pegar, por exemplo, um exemplo aí da internet móvel. O Brasil apresentou uma velocidade média de internet móvel de 3,2 megabytes por segundo. Estamos empatados, por exemplo, com a Colômbia e com o Peru. E estamos atrás do Paraguai. O Paraguai tem uma velocidade média de 5,7 megabytes por segundo. E quem lidera esse ranking, né, de internet móvel é o Reino Unido, com uma velocidade média de 26,8 megabytes por segundo. Então veja quanto que a gente está atrás ainda por enquanto. Espero que a qualidade da internet no Brasil melhore muito com a chegada da tecnologia 5G. Vamos torcer, né? Nossa, que diferença, hein? Considerável. E aí, falando um pouco do 5G, eu queria saber quanto que isso pode contribuir para a qualidade, do serviço no Brasil e se você acha que a pandemia pode antecipar, esse leilão, que é por meio de um leilão, né? Então, se você acha que a pandemia pode antecipar essa questão para beneficiar as pessoas que estão aí no home office? Aí, falando um pouco de 5G, ele vai oferecer, além de maior velocidade, uma capacidade de cobertura muito maior de internet. É uma banda larga, assim, de alta frequência, que vai impedir o congestionamento de dados, além da melhoria na latência dessa internet. Por coincidência, em março deste ano, meu sócio aqui da Inforker, o Frederico Stockschneider, escreveu um artigo falando sobre a tecnologia 5G. Como ele comentou, o 5G vai permitir que todos os dispositivos da sua casa possam estar conectados à internet e com a possibilidade de controlar tudo de maneira remota. Algumas coisas são até possíveis hoje, mas não funcionam assim tão bem. E prevemos também que a tecnologia deve ganhar espaço em solo brasileiro por meados de 2023. Olha, na minha opinião, a pandemia, infelizmente, não deve antecipar essa chegada. E tem muita coisa envolvida e por conta do tempo e do custo de fazer toda essa transição que de 4G para 5G que temos hoje. Josney, qual que é o melhor tipo de internet? Você falou um pouco aí da questão da internet de fibra, mas nem todo mundo tem esse acesso, né? Qual que seria a melhor internet para um volume maior de dados aí, considerando que as pessoas estão home office, estão estudando, qual seria a melhor? Olha, hoje, tanto para uso doméstico quanto empresarial, a internet de fibra ótica já é o suficiente. Tem uma ótima velocidade e suporta uma grande quantidade de dados, de transmissão de dados, né? Além, claro, de ser uma tecnologia hoje mais acessível. Poderia até falar aí que a internet via satélite. A internet via satélite fica uma velocidade entre 200 e 600 kbps por segundo. Tá certo, ela pode ser acessada de qualquer lugar do planeta. Mas, em compensação, é um método ainda mais caro para se acessar a internet. Sem falar da distância entre satélites, o receptor é enorme e o tempo de resposta e envio de dados muito alto, né? É muito alto, ainda sujeito a múltiplas interferências. Então, assim, hoje, atualmente, eu sugiro realmente a fibra ótica.
Fala um pouco para as pessoas, Josney, como é que era a internet discada? Quem viveu essa, a nova geração nem sabe do que a gente está falando. Não. E era uma. E aí, eu queria que você falasse um pouco sobre a internet discada, que eu acho que era o ápice do sofrimento. É, eu peguei essa época, internet discada, famosa internet discada, foi praticamente o pontapé inicial da rede de internet no Brasil, apesar de ser utilizada ainda. Tem muitos lugares rurais que fibra ótica não chega, os cabos não chegam e eles precisam utilizar a discada. Mas é tão popular, foi mais popular assim lá no início dos anos 2000, né? É uma conexão de muito baixa velocidade. A conexão é através de fax, modem, e alcançava no máximo 56 KB por segundo. Não sei se você lembra, mas sem contar aquele som irritante que emitia quando conectava e o fato de cair sempre que alguém tirava o telefone do gancho. Sim, muita coisa mudou de lá para cá com a popularização das redes ADSL, banda larga, Wi-Fi, tecnologia 4G. Hoje vivemos conectados o tempo todo e o que era totalmente impossível nessa época, né? É, e aí, a gente pode destacar, inclusive, que era mais caro, né, de acordo com a faixa de horário. Então, todo mundo ficava para se conectar depois da meia-noite, que era mais baratinho, né? Então, assim, Exato, é verdade. tem tudo isso. Então, assim, foi uma dificuldade quando eu falo sofrimento, claro que eu não estou comparando com uma pandemia nem nada disso. Estou falando que, em relação à internet, era bem sofrido. Imagino para vocês que trabalham com isso, como que era difícil, né? E você lembra que ele era computado como horas de ligação, então o valor, às vezes, os pais ficavam cortando os filhos, né, para não ficar usando a internet, porque a conta do telefone no final do mês vinha absurda, não era um valor fixo que a gente paga hoje e usa o quanto quiser. Era bem sofrível mesmo. Muita Só para a coisa gente. mudou, né, hoje, né? Muita coisa mudou, hoje a gente está vivendo o sonho, né? Mas Com vai mudar certeza. ainda mais, tem que muito melhorar. Só para a gente concluir esse assunto, o Dieguinho, que está aqui acompanhando com a gente, o técnico daqui do programa, imagina ele que falou que adora jogar, imagina se ele jogasse o tanto que ia dar essa conta. Imagine Você só. falou da Gina, o Dieguinho jogando GTA Online lá com acesso discado. Não ia conseguir, coitado. Não ia mesmo, ia ser na base da manivela, né? A gente brincava muito isso, que era a manivela mesmo. Até pelo barulho que fazia, né, da conexão, era muito, muito engraçado isso. Era bem característico esse barulho. José, deixa eu falar uma coisa para você. Tem Pois muita não. gente hoje que vive da internet, né? E tem conseguido monetizar os seus canais de internet, YouTube e etc. Uma internet melhor pode ajudar a alavancar mais um canal como esse, um canal que a pessoa usa como meio de sobrevivência? Sem dúvida, Melissa. E quanto mais melhorar a conexão, mais melhorar a velocidade, mais gente vai estar conectada. Imagina um jovem hoje, um adolescente, será que sabe o que é viver sem internet? E lá fora a gente vê que os canais de YouTube, Instagram, pessoas que ganham dinheiro com a internet já estão bem mais avançadas que o Brasil. Então acredito que sim, com esse avanço vai ter cada vez mais trabalhos. Sendo monetizado por esses meios de comunicações aí pelas redes sociais. Já tem muitas empresas optaram por manter os seus funcionários em trabalho remoto, né? Ou seja, os Correto. colaboradores, o sistema da empresa, só que estão nas suas casas. Na TV Alesp, a gente tem feito dessa forma, né? Às vezes, quem assiste o jornal da Rede Alesp vê que os computadores estão vazios, às vezes tem um aviso atrás. Na verdade, as pessoas estão acessando ele das suas casas. Né? Esse foi uma forma que a empresa arrumou para que a gente não ficasse exposto ao vírus lá dentro da rede da cultura. E essa forma
Eu queria saber, essa forma requer um grande investimento da companhia, da empresa, para que isso seja possível? Olha, Melissa, o trabalho remoto, ele já é uma realidade há muitos anos. O que aconteceu foi que se intensificou aí por causa da pandemia. Muitas empresas, elas não estavam preparadas para essa realidade e tiveram que se adaptar aí de forma muito rápida. Tenho minhas dúvidas se após a pandemia vai voltar ao normal, né? Tenho conversado aí com alguns empresários. A maioria vão manter o home office como estratégia da empresa. E o home office, ele existem assim muitos benefícios para o colaborador nessa modalidade. Dos exemplos, assim, horário de trabalho mais flexível, zero tempo de deslocamento em trânsito. A gente vê que São Paulo tem um trânsito super complicado. Tem a comodidade, qualidade de vida, tem a redução dos gastos. Já para o empresário também existe a economia dos encargos sociais, redução do desperdício de recursos. Posso destacar também a otimização de suas atividades, redução de espaço físico, uma vez que tenho mais colaboradores trabalhando em casa, e retenção de talentos. Afinal, o home office ele pode ser fazer parte do pacote de benefício da empresa, né? Então, portanto, eu diria que o investimento é até bem baixo versus todos os benefícios que essa modalidade traz. Como especialista de tecnologia, eu aconselho os pequenos e médios empresários a começar a pensar mais nos serviços de nuvem, por exemplo, para permitir o home office. Serviços de nuvem possibilitam e facilitam a edição de compartilhamento de documentos, facilita o acesso a relatórios e dashboards. Reuniões não são mais problemas, como a gente está vendo aqui na nossa live de hoje, né? Os dados da empresa são acessados de qualquer lugar e de qualquer dispositivo com segurança. Não existe mais aquela barreira física em que o funcionário precisa estar na sede da empresa para conseguir trabalhar. Outro exemplo são empresas que, antes mesmo da pandemia, já estavam vendendo de forma online, também se beneficiaram muito, aumentaram suas vendas, aumentaram suas receitas, estão conseguindo passar pela pandemia sem muitos impactos financeiros. Então, assim, eu acho que o home office, depois da pandemia, ela foi se intensificada, veio para ficar e vai ser uma modalidade cada vez mais comum, e a gente viu que os custos não são tão altos assim. Inclusive já tem algumas pesquisas rolando nesse sentido, né, Josney? As pessoas estão Exatamente. realmente tentando, viram que é uma solução viável e que se ganha dinheiro da mesma forma trabalhando remotamente. Precisa só ter organização, né, para funcionar a coisa toda. De fato. Mesmo se a gente, com todas É, essas dicas. só deixa eu, voltando um pouquinho nesse assunto, Melissa, comentar um pouquinho assim, por exemplo, nós somos uma empresa de tecnologia e o nosso trabalho, a gente já estava, de fato, acostumados com o trabalho em home office. Então, assim, como que a gente trabalha aqui? Os nossos colaboradores, eles não batem ponto. A gente trabalha com metas bem definidas e que eles precisam entregar aquelas metas em determinado tempo. Para nós, não importa de onde o colaborador está trabalhando. Se está trabalhando de casa, da praia, se está trabalhando, se vem aqui para o escritório. Então, assim, eu acho que isso vai ser uma modalidade cada vez mais comum hoje. É interessante você ter falado nisso, Josney, porque pouco antes da pandemia eu entrevistei uma pessoa que ela tinha esse mesmo modelo de empresa que você tem. Ela tem 150 colaboradores e espalhados pelo Brasil, e ela falou: olha, eu realmente não troco pela outra modalidade, até pela despesa de aluguel e de uma série de coisas, e principalmente pela qualidade de vida que ela viu no seu colaborador. Então, faz muita diferença o colaborador ver o seu filho crescer, fazer uma tarefa doméstica depois de ter terminado o seu trabalho, tomar café da tarde com seus familiares, ou almoçar, jantar. Então, tudo isso, não ter o estresse do trânsito, então, tudo isso faz muita diferença. Você falando me lembrou essa entrevista que eu fiz antes da gente passar por tudo isso. Estava assim, nos primeiros dias, a gente ainda não havia um decreto de pandemia, e foi uma discussão muito interessante, porque a gente realmente
Nunca aqui o brasileiro não tem essa cultura do trabalho de casa, mas as pessoas perceberam que ele funciona, e mais do que isso, tendo organização, a gente rende muito bons frutos, né? Exatamente. Nós atendemos hoje clientes, nós estamos clientes no Brasil todo. A gente tem cliente, muitos clientes de São Paulo, clientes Rio de Janeiro, clientes praticamente quase todos os estados brasileiros. Atendemos clientes nos Estados Unidos, clientes na Suécia e aqui na América Latina. Como que a gente faz isso? Como que a gente consegue atender esses clientes fora? Através do home office. É trabalho remoto, não importa de onde você esteja. Outra questão também importante é que a pessoa não precisa mais estar morando do lado do emprego, não precisa mais ter aquele apartamento perto do emprego. A pessoa pode trabalhar de qualquer lugar e a empresa em outros lugares e pode continuar os trabalhos da mesma forma. É muita vantagem, não é? Sim, vai morar onde tem qualidade de vida, né? Pode Mais com do qualidade que de vida, é isso mesmo. a locomoção. Isso, de repente, até vai impactar aí na questão da infraestrutura das cidades, no futuro próximo, com certeza. E a gente pode, inclusive, lembrar e falar aí para o telespectador que você está em Curitiba e eu estou aqui Isso. em São Paulo. Então, quer dizer, a gente está tendo essa conversa aí, como se estivéssemos diante um do outro e esclarecendo as pessoas de um tema tão importante. Então é bacana mesmo. E assim, o trabalho hoje, o trabalho em nuvem possibilitou tudo isso, né? A nuvem ela está cada vez mais segura e coloca todas as suas informações na nuvem e as empresas ela o colaborador consegue acessar a tua informação de qualquer lugar e tem toda a segurança disponível. Tem várias empresas que oferecem serviços de nuvens de muita qualidade. Então, esse que é bacana. Isso é uma dica para os empresários é talvez levar suas informações para a nuvem e sair daqueles servidores locais, né, que onde você precisa ter todo o acesso ali. A pessoa tem que estar próximo para estar acessando. Sim, com certeza. Josnei, de todas as dicas que a gente deu sobre internet, não ajudar o consumidor ainda tiver dificuldade, né? Onde que ele pode direcionar uma reclamação para que ele tenha, de fato, uma qualidade melhor aí do serviço que ele contratou? Olha, eu acho que assim, em primeiro lugar, é tentar resolver o problema com a sua operadora de internet. Ver se o problema não está sendo. Ver se seu problema não pode ser resolvido direto com a operadora. Se mesmo assim, ver que o problema não está sendo resolvido, pode abrir uma reclamação na Anatel, que é a Agência Nacional de Telecomunicação. Eu até hoje não vi casos. Falando um pouquinho da Anatel, né? A Anatel é uma agência que não resolve casos individuais. Ela encaminha a reclamação para a operadora e tem que ter o prazo lá, o operador tem que ter um prazo de 5 dias para tratar o problema e responder o consumidor. É legal que a Anatel ela utiliza essas informações para aprimorar a relação entre o consumidor e a prestadora por meio da regulamentação e fiscalização. Eu até hoje não vi assim uma reclamação que foi aberta na Anatel e que não tenha sido resolvido. Josnei, a gente está encerrando, está próximo do encerramento aqui da nossa conversa. Eu queria só para a gente terminar a nossa conversa que você desse dica do seu equipamento aí, que eu estou vendo que é super bacana, internet 100%, imagem muito boa. Eu queria que você desse, sem falar a marca, mas como que a pessoa pode escolher um bom equipamento para trabalhar, né, ou estudar. Eu tenho, como a gente tem assim, bastante tráfego de dados na internet, né, por ela ser uma internet empresarial, eu tenho duas internets de fibra ótica, de contratados de operadoras diferentes para ter uma certa redundância. Então, assim, essas internets, ela é fibra ótica, é de 100 megapixels por segundo cada uma. E, desculpa, 100 megabytes por segundo cada uma. E o estou utilizando o notebook com a minha câmera integrada no notebook. Eu acho que vai depender aí da qualidade de megapixels de cada câmera de cada computador, né, para ter essa qualidade. Mas a internet faz toda a diferença, sim. Você ter uma internet de banda larga faz toda a diferença.
José, eu queria agradecer muito a sua presença aqui no Alessio Conecta. A gente esclareceu aí as pessoas com relação a essa questão da internet, que tem sido crucial nesse momento, tem sido grande parceiro aí para o isolamento social. Muito obrigada pela sua disponibilidade, conte conosco. Eu que agradeço, Melissa. É um prazer estar com você. Obrigado pelo convite e estou à disposição sempre que você precisar. Esse foi mais um Alessio Conecta. A gente falou um pouco da qualidade da internet e como que você pode melhorar para fazer o seu trabalho home office de uma maneira mais adequada. Você fica agora com a programação da Rede Alesp. Muito obrigada pela sua companhia. Se você quiser rever este programa e outros programas da Rede Alesp, acesse as nossas redes sociais. Muito obrigada e até mais.